Nelson nem almoçou. Não, mas eu já tá preparando o tempero da tainha. Da tainha. Esse aqui é o tempero da tainha. É quase o mesmo tempero do peixe, do marisco, do carapau. Vai cebola, alho, tomate, uma xícara de... meia xícara aqui de... cheiro verde. De cebolinha. Cebolinha com cheiro verde. E coentro. Aí a gente vai pôr azeitona a gosto. Picada. Entendeu? O senhor gosta de azeitona, né? É. Jeito. Azeitona, ela como ela transmite o azeite, ela é sempre dá aquele gosto, aquele cheirinho gostoso do tempero, né? E aí o que o senhor vai fazer? Você vai colocar isso e passar pela tainha? Agora é outro processo. Ele vai entrar numa vasilha com sal e limão. Um pouquinho de sal e limão. Sal e limão cravo. Limão cravo. Quantos limões para aquela tainha ali? Ali vai um limão. É, porque senão cozinha ela antes, né? Então aqui nós vamos pôr, aqui já tem uma azeitona, temos a salsa com a cebolinha e o coelho, temos a cebola com alho e temos o tomate. Tá certo. Só de diferente, só faltou a gordura. Então agora isso aqui vai entrar no Tupperware. O meu sonho é ter uma cozinha bem grandona, assim, uma bancada também. A minha mulher acha que eu faço muita bagunça. Mas sempre uma pessoa trabalha diferente da outra, né? Eu adoro mexer com comida. Então, você vê, já tem um Tupperware aqui, vai entrar aqui. Para misturar os temperos agora? Vai entrar o tempero aqui. Esse é o tempero de peixe, de carne, de... que a gente faz do peixe mais na... Então agora vai entrar o limão. Agora é o limão. Então... limão caipira. Limão caipira, limão gostoso. Essa é uma fruta que ninguém conseguiu fazer um enxerto para ter o ano todo. É mesmo, né? Eles usam ela de cavalo, mas... isso mesmo, mas não sai outro limão. Não sai, Não sai. Então aqui a gente vai pôr esse pedaço e mais um. Esse limão cravo, ele tem um ácido que parece que não é tão forte igual o outro. Ele tem um ácido que ele corta qualquer tipo de coisa. Essa é a verdade, sei. Sabe? Olha aqui. Dois limão, já foi a metade de um, vai o segundo, certo? Então aqui nós vamos colocar uma colher de sal. Esse aí você não vai pedir pra dona Sônia? Não. Esse aí o senhor sabe, isso né? Isso aí já... já é antiga a receita. Já é a minha receita. Já tem o costume da mão, não vai errar a mão. Ela só vai... nós vamos fazer essa tainha no forno. Nesse forno aqui? Nesse forno aí. Ela vai entrar amanhã umas 7h30 da manhã. O quê? 7h30 da manhã? Da manhã 10h30 já tá pronta. Então ela demora 3 horas para ser feita? É fogo. 3 horas. Fogo bem baixo. Fogo bem baixo. Bom, então uma colher de sal. Vai mais sal ou não vai? Não, tá bom. Você vai rechear ela com farofa ou não? Mãe? Não, eu não costumo rechear ela com farofa, porque eu faço ela. Ele recheia com lasanha. Farofa depois faz separado, come. Come separado. Porque geralmente você fazer com farofa, tem que abrir ela pelas costas. E você abrir ela pelas costas, entendi. O tempero vai ficar tudo junto e... tá. Entendeu? Então, aqui então nós vamos mexer aqui, ó. Com a mão, tá limpinha. Essa tainha já faz sucesso, não é a primeira que a gente põe na internet, não. Ah, já tem outras na internet? Já tem um monte, já. As vizinhanças, tudo. Ah, já filmaram? É. Então aqui, agora, a gente vai fazer o quê? Vai pôr um pouco de azeite. O azeite lá na mesa. Põe um pouco de azeite, que é pra poder dar a liga no tempero. E dá um sabor também, né? É. Ô, seu Nelson, eu acho que o senhor matou a charada da tainha que uma vez eu fiz, ficou uma porcaria, viu? É. Porque eu comia. Então, aqui, olha aqui. A gente vai dar umas gotas. No bem, bem gota mesmo, né? É. Então, aqui, lembrança de azeite. Vou pegar uma colher aqui pra gente mexer. É por causa do azeite agora, né? É. Deixa eu lavar uma colher aqui. É que a nossa cozinha aqui, infelizmente, ela não é... é eu com ela sozinha, né?
Mas nós fazemos não, muita... Não, seu Nelson. A gente faz muita comida. Pra quem tá olhando de fora, não tem problema. O problema é de quem vai cravar isso aí. Esse é um tempero caseiro. É. Não tem nada de artificial aqui, é tudo tempero caseiro. Tomate, cebola, alho, salsinha, cheiro verde, azeite, entendeu? E azeitona? E coentro? Agora eu vou pegar a tainha. A tainha. Agora eu vou pegar a tainha. A nossa querida tainha que estava nadando hoje à noite no mar. Um outro processo. Outro processo? Na tainha, deixa eu... Ah, você vai fazer um talho nela. Vou fazer um talho na tainha. Pra pegar um tempero. Você já vai botar numa forma, numa assadeira já, né? Já tá na forma. Ah, já tá. Olha o tamanho de tainha. Ela vai entrar aqui. Já tá lavada. Já tá preparada. Entendeu? Isso, segura pra nós, Gabriel. Deixa eu só lavar aqui. Ela já entrou no processo de geladeira para resfriar. Descansar. Para descansar, vou lembrar. Nadou muito que ela nadou muito. Não, era o peixe também para você fazer fresco, ele fica rígido. Ah, é? Ele fica rígido. Então o que você tem? Ele entra na geladeira uma hora e meia, foi o tempo que a gente colocou. Perde a rigidez. Para a gente poder. Eu não sabia isso, não. Se fizer logo que saiu do mar, ele fica rígido. Não, ele fica rígido. Seu Nelson, então... já aprendi um monte de coisa hoje. Olha aqui, então a gente vai dar isso aqui, olha aqui. Esse talho aí para entrar o tempero. Isso aqui, esse aqui é o fundamental do peixe. Tem que fazer do outro lado também. Do outro lado. Aqui. Até chegar na espinha. Tem que ir até a espinha. Tem que ir até a espinha. Ah. Eu costumo fazer o peixe sem cabeça, mas... Vamos fazer com cabeça para ficar mais bonito, é, né? É, para ficar mais bonito. Como a gente tem visita... Vamos mostrar o lado mais bonito. Isso, vamos o lado mais bonito. Por isso que você está falando da cozinha, né? É. Não, mas ainda é. Vamos chegar lá na cozinha. Né? Vamos. Se Deus quiser, você vai vender muito marisco. É. Agora só tem que vir aqui no mês de maio. Nós estamos em maio, junho, julho. Por quê? Que aí nós vamos comer os camarão branco na mandioca. Ah, oh, Deus do céu! Mas o que é? É um tipo um bobó ou é frito? É um bobó, mas bobó. Muito bem feito. Um bobó. Bom, então aqui já tá todo o peixe, tudo certinho aqui, certo? Os cortes, tudo certinho. Então agora vai fazer o quê? Ela vai entrar nessa bandeja. Vai entrar na bandeja. Não, eu que tô atrapalhando a senhora. Então nós vamos agora entrar... Conta, tá ali, atrás do senhor. Detalhes estão pedidos. Então, olha aqui. É por fora? Ah, só coloca nos, nas gretas. Isso aqui tudo vai ser cheio de tempero. Nossa, isso também é outro detalhe interessante, hein? Eu já ia colocar dentro não, dela. Não, isso aqui não é qualquer um. Muitas vezes é o que eu falei pra você. Você come um peixe... Mas... Que não sabe fazer. É. Entendeu? As pessoas muitas vezes fazem um peixe. Tem tanta gente aí que não sabe fazer uma garupa sopada, né? Uma tainha, um carapá, um marisco. Então tudo isso aqui é muito importante num prato, né? Mas, ô seu Nelson, com quem que o senhor aprendeu a fazer desse jeito? Agora eu quero saber. Ela até me ensinou um bom 50%. É? É. Ah, mas então a mãe não fazia desse jeito? A minha mãe não fazia, porque então a gente começou a fazer a tainha recheada. Entendeu? Tá desse jeito. E aí nós fomos sofisticando a receita. Então você quer invenção depois do casamento? Vamos botar um azeite, vamos botar o... E foi dando certo. E foi dando certo. Então, olha aqui, tá vendo? Isso aqui é tudo... Isso aqui tanta cheia, aqui já tá com sal. Aqui. Então, o senhor falou que a mãe fazia imposta e cozinhava. A mãe fazia imposta e temperava. Naquela época, a gente não tinha assim esses ingredientes que nós temos hoje. O tempero e do Guedes. Não, a gente não tinha esses ingredientes, sabe? Certo. Era difícil. Era coentro, sal, cebola? Era só sal e...
e cebola. E quando ficava pronto, jogava uma farinha de mandioca em cima? Isso mesmo. Era uma comida assim meio... Simples, né? Sabe? Então, isso aqui, se você comer um pedaço, você não vai conseguir comer um só. É mesmo? É não, o pior que hoje eu não consegui, eu tive que repetir. É um prato assim que a gente faz para ficar mesmo saboroso. Não é só o tempero, né? Pra ficar na história, né? É, não é só o tempero que faz, mas é o jeito. É o jeito também, porque... Eu tava falando pra dona Sônia o carinho que vocês tiveram pra fazer pra nós. É, mas isso... Nossa, isso faz uma diferença, viu? É, mas só isso pode vir na hora eu que você fiquei quiser. Emocionado, seu Nelson. De verdade, de novo, cada vez que eu falo. Não, imagina. Eu agradeço o Gabriel, agradeço nós vocês. Nós agradecemos aí você, o Gabriel, que trouxe vocês a nós. Gente, entendeu? Que coisa bonita. Tá vendo? E a gente vai. Já tá convidado pra época do camarão, né? É, a gente vai convidar vocês não pra época do camarão. Falar outra vez. Até a época do camarão a gente vai fazer um camarão na. Na mandioca. Na mandioca pra vocês experimentarem. Essa vocês vão ficar. Agora, encantando. Como que o senhor escolhe uma mandioca pra ela ser bem molinha? Nós temos uma mandioca aqui que tem uns pessoal aqui que a gente. Eles tá com a mão calejada de comprar uma mandioca, sabe? É. Então a gente. Olha aqui, então a gente enche. Ah, o que sobra a gente enche dentro. Tá vendo? Isso aqui a gente vai jogar em cima. E aí o senhor guarda na geladeira? E vai descansar na geladeira. Sem colocar nada em cima? 12 horas. E vai ficar até amanhã. Até amanhã. Na geladeira. Até amanhã, dona Tainha. É. Então aqui agora, peraí. Durma bem. Tem mais um negócio? Não, eu vou botar mais um. Tanto de azeite. Isso aqui é pra. Como é que diz? Pra arrematar. Não é pra arrematar, é pra. Esse apurar. Azeite aqui, não. Ele é pra concentrar a tainha. Concentrar a tainha. Ela vai concentrar a pele. Ela descansou, agora ela vai concentrar. Entendeu? Aí amanhã, esse caldo. O que que faz? Vai, conforme ela vai assando, esse caldo ele vai jogando em cima dela. Vai jogando em cima. Vai jogando em cima dela. 3 horas e meia. Não, 3 horas de forno. 3 horas, mais ou menos. Já. Mas tem que botar um pouquinho d'água de vez em quando? Não. Não vai água nenhuma. Não, não porque ela solta, né? Ela solta. Na hora amanhã, esse tempero. Tá vendo como ela ficou bonita? Não, ela tá linda. Eu? Se ela ficar gostosa o tanto que ela tá bonita, nós vamos passar bem. Viu? Ela vai ficar gostosa. Você vai ter que comer ela meio na hora, não pode também esfriar. Porque você não, vai... tem que comer quentinho. Como é uma tainha, geralmente uma tainha, normal, ela tem um peso de 800 gramas. É, eu já tenho visto menores mesmo. É, ela tem um peso de 800 gramas. Como essa tainha já é uma tainha criada, maior, ela tem um peso de 2,5 kg. Então ela pode ficar um pouquinho mais rígida. Ah, porque ela é adulta. Isso, porque ela é adulta. O senhor Nelson, o povo fala que peixe, né? E realmente eu já fiz também algumas vezes. Ele cozinha muito rápido. Como que essa aí fica 3 horas? Isso faz uma diferença. Porque ela vai ficar 3 horas em fogo lento. Sim. Porque se for no fogo alto, queima, vai pensar, né? Vai queimar, ela vai ficar. Ela vai cozer. Devagar. Vai cozer devagar. Eu acho que esse é o segredo, né? Esse é o segredo. O que acontece? Esse tempero, ele vai cozer e vai filtrar na carne do peixe. Aliás, porque vai ficar a noite inteira já tá pegando o tempero. Ela já vai pegar o tempero, entendeu? Ela já vai pegar o tempero. E o que acompanha esse peixe aí? Arroz? Arroz, feijão, pão, farofa, quiser, banana, farofinha. Tudo que tinha hoje. É, tudo menos que o tinha marisco, hoje. Menos o marisco. Mesmo. É. Mas isso aqui é mais assim pra você comer mesmo. Arroz e feijão, macarrão não combina. Salada também, uma saladinha. É, maionese não combina. Uhum. Entendeu? É o tal negócio que eu acabei de falar pra você. Vamos botar queijo aqui pra nós estragar. Não. Não, aí eu concordo com o senhor. Nem queijo, nem creme de leite não combina aí, não. Então aqui macarrão não combina, maionese não combina. O que é que acontece aqui? Na hora de fazer o peixe, aqui, se você quiser botar umas batatas aqui. Eu tava pensando nelas mesmo. Mas batata já. A gente pega umas batatas doces. Ah, batata e doce. Põe em volta dela aqui. Fica bonito, hein? Entendeu? Eu acho que então, combina. Ela vai ficar uma maravilha. Beleza. Aí, Cássio. Agora vamos mostrar pra todos. Vamos mostrar. Aí, turma. Eu acho que
acho que no YouTube já olha. Tem pra comprar. Olha aqui. O papai orgulhoso veio mostrar o filhão que ele viu. Gente, tá temperadinho. Nossa, mas ela é muito diferente essa tainha. Vai ficar boa, eu tenho certeza. Depois que da comida que nós fizemos hoje. Nós não, o senhor fez, né? É. Nós vamos comer essa tainha amanhã, ela faz 11 horas do dia. Beleza. Mas a tainha não era a dona Sônia que ia fazer? Ela vai fazer um arroz, então, feijão... Mas sabe o que, que é? Ele é muito ansioso, apressado. Ele toma a frente, ele não deixa. Arroz, feijão, nós vamos fazer isso aqui. Arroz, feijão, salada, só. Ele é criança da casa? Eu? É. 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 Ah, tem hora que dá vontade de bater nele. Pronto, né? Gostou, então? Adorei, adorei. Eu tenho certeza que vai ficar bom. É, a gente faz aquilo. Ô, seu Nelson, você não vai almoçar? Eu tô incomodado. Não, eu já comi um monte de coisa. Ah, ainda. O senhor já comeu aqui? Escondido. Tava fazendo. Então o senhor é criança mesmo, come escondido aí. Tava fazendo, já tava comendo. Mas peraí, a Thaína não vai pra geladeira? A Thaína vai, ela vai ficando com a violina. Ah, fica um pouquinho marinando. Vai pra geladeira. É, vai. Vai pra geladeira. Vai pra geladeira. Vamos filmar agora. Aí amanhã a gente. Isso. Que a gente pode até botar um galhinho de alecrim, mas já não tem alecrim, então. Galho de alecrim. É, alecrim, mas é frescura também, né? Não é não, ele dá gosto, viu? Seu Nelson, até amanhã, então. Até amanhã.